Hoje é domingo, cara. O portão tá fechado. Bora ali pro amor ali, ó. Se não ganhar onde que entra, bora lá, não tem nada não. Bora, vamos lá. Ei, que vocês estão fazendo aí? Vamos jogar uma bola aí no campinho. Vocês estão sabendo que esse campinho é mal assombrado? Ah, já começa a dormir. Vamos jogar, gente. Bora. Depois não diga que eu não avisei, hein? Será? Deixa de ser medroso, cara. Bora. Tem vaga aí pra mim no goleiro? Pode vir, pode jogar. Vai. Breno. Demorou, vai pra já. Tudo aqui. Qual foi, menina? O que aconteceu aí? Ali, eu vi um vulto passando naquela janela, eu vi. Ué, não tem nada não, irmão. Mas eu vi. A janela tá fechada. Aquela grande pessoa ser meio encabulada, né? Mas eu vi, eu juro que eu vi. Mas tava lá naquela janela. Cadê? Cadê? Não tô vendo nada. Eu não quero.
porcaria. Acreditaram numa coisa que nem é verdade. É verdade. Oh.